Calma. Olha, Dick. Esse é o seu nome. Dick. Se vai continuar tão perto assim, será que pode considerar mudar a loção pós-papa? Mais alguma coisa? Escovar melhor os dentes seria bom. Estamos com Sam Coleman ao vivo do local do acidente, Sam. Coronel, eles fizeram tudo o que antecipamos. Viram o acidente. Até agora. Nenhuma explicação oficial das autoridades. Enquanto isso, apesar de apenas uma pista ter sido fechada devido à tragédia, dezenas de aeronaves estão visíveis de onde eu me encontro, sobrevoando sem parar o aeroporto. Outros relatórios dizem que houve problemas na torre antes do desastre e que isso pode ter contribuído para que ele ocorresse. Mas com o tempo piorando, o problema aqui no céu acima de nós vai continuar aumentando. Samantha Coleman, do Aeroporto Internacional de Dulles. Não, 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 não